Fumou. Acho que ele não vai se apresentar mais, não. Não, se garanta. Pergunta? Não. Pode dizer. Vai gravar. Você perguntou hoje? Ah, você quer fazer aula de dança do ventre violino e não tem local? Fala no Centro Pizarro. Toda quarta tarde, Sumaya Laila tá com uma turma lá que é a sua cara. Nos procure. Aulas de dança do ventre violino agora é no Centro Pizarro. E para a nossa segunda apresentação das noites, vamos apresentar um ritmo que surgiu na Bahia, mas que está bem do sul. Hã? Segunda apresentação. Thank you.